Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Evelyn, líder e empreendedora Tupperware do Grupo Maravilhosos. E no vídeo de hoje eu vim trazer um vídeo que não tem assim muito a ver com a Tupperware. Eu vi que a Sandra Alves comentou aqui no meu último vídeo que seria muito bom eu trazer vídeo de outras coisas aqui no canal. E eu quero saber se vocês vão gostar. Eu sei que eu já passei da idade e tá fazendo esse tipo de vídeo, mas é que, gente, eu sou que nem uma criança para comprar material escolar. Minha faculdade já voltou, porém eu não tinha comprado ainda, meu tempo não estava batendo para poder sair para comprar. E aí eu resolvi hoje, agora domingo, hoje à tarde, eu resolvi ir lá fazer minha comprinha de material escolar, tá bom? Aí eu aproveitei também porque minha mãe tá fazendo um curso da CFO, curso de formação de obreiros lá na igreja, e ela foi comprar algumas coisas para ela também. Aí eu vou mostrar algumas coisinhas que a gente comprou. A gente comprou um pacote de papel sulfite, porque a gente já tava sem em casa. Não saiu muito barato, porque a gente foi no único lugar que hoje estava aberto aqui para vender, que era Americanas. Então, assim, tem uma papelaria aqui em Bertioga, mas os preços são um pouquinho mais altos. A gente sempre compra na cidade vizinha, mas não deu tempo dessa vez. Aí eu comprei um caderno de 10 matérias para mim, esse aqui, gente. Eu sei que eu já passei da idade, tá? Mas quanto a isso, eu não tenho maturidade quando eu vejo esse tipo de coisa aqui nos cadernos, entendeu? Eu ainda não sou madura o suficiente. Eu não uso, gente, ó. Eu não uso, mas eu sempre coleciono. Aí aqui tem aqueles envelopinhos normais, né? Que eu amo também. Ó, as folhas são decoradinhas, tá vendo? Ó. Deixa eu achar uma matéria para mostrar para vocês como que é. É assim a matéria. Ó, eu amei esse caderno, gente. Aí é da marca Foroni. Assim, e a parte de trás é assim. São 10 matérias. E eu comprei esse aqui também, que é da mesma marca. Não, esse aqui é da Tilibra. Mas, ó, olha como que é. E as folhas também, olha que bonitinho, gente. Os adesivos, tem envelopinho normal também. E as folhas. E eu gosto também, porque às vezes na faculdade, eu sempre compro folha de... Como que é o nome daquela folha que é lista? Destacar. Não. Aquela folha lista de gente fazer trabalho de escola. Eu esqueci o nome dela. Pautado. É, folha pautada. Mas às vezes o professor pede, aí já tem um lugarzinho de destacar aqui, tá vendo? Ó, pra destacar a folha. O aramezinho desse aqui é dourado e do outro é roxo. E também é 10 matérias. Eu comprei porque às vezes necessito escrever um pouquinho mais. E esse aqui é o da minha mãe, do Simpu. Ó, que bonitinho. Eu não gosto do Ela não ursinho gosta do Pooh, porque na ursinho Pooh. verdade o ursinho não é um ursinho, ele é uma ursinha Pooh. Aí aqui as folhas são assim, ó. Tá vendo? E a matéria é assim, ó, a parte da Por frente que da que eu escolhi matéria. esse? Por que Eu você não gosto escolheu de esse? linhas coloridas, É eu porque gosto de ela não linhas gosta de linha claras. colorida, ela gosta de linha mais clara. E esse Vira. aqui também eu acho que tem a parte de destacar. Então, de caderno foi isso, um pacote sulfite. Não é fazendo jabá para americano, não, mas se quiser me patrocinar, eu ficaria muito feliz, viu? Aí o estojo da minha mãe. Gente, toda parte que você vê mais discreta é a parte da minha mãe, tá? Porque eu não sou nada discreta. Falar bem a verdade pra vocês. O estojo da minha mãe tinha assim rosa, ó. Em E dourado, tinha rosa e dourado, né? rose gold. Rose gold. Aí eu não gostei muito assim desse tamanho, não. Ó, esse aqui é o da minha mãe, tá vendo? É um pratinho. Aí o meu também, gente, super discreto meu, tá? Vou mostrar pra vocês. Bem discreto, porque eu sou dessas de pessoas bem discretas. É barulho de saquinho, né, gente? Ó, o meu tem duas divisórias, gente. Sei, eu não gosto de verde, mas tem rosa, então tá tudo certo. Não, esse não é verde, isso aí é turquesa. Turquesa. Tá. Não é verde, tá vendo? Eu gostei, tem duas divisórias. Esse aqui é o meu. Aí, pra vocês verem, porque o pessoal na sala fica rindo. Nossa, você só. Tudo que você. Coisa tá por. E meu extrator de grampo, gente, ó, Não que eu não foi da ia comprar Americanas. esse aqui, não é americano. Tupperware pode me patrocinar, tá bom? Ó, é o descascador de cítrico, como eu falei pra vocês, que essa parte eu uso como extrator de grampo, né? Eu vou colocar no meu estojo. Aí também eu comprei dessas canetas, gente, todo ano, porque assim, a gente compra por semestre, né? Primeiro e segundo semestre do ano. Aí eu sempre vou aproveitando de um ano pro outro, aí dessa vez não tinha como aproveitar, não. Aí, ó. Minha última vez para faculdade comprando material escolar, né, gente? Tô no último semestre, então, por favor, me dê um desconto, né? Ó, comprei as. Faço faculdade. Gente, ó, eu faço direito, tá? Pelo amor de Deus. Ó, pra pessoa fazer o direito, tá comprando essas coisas. Ai, gente, mas eu amo comprar material escolar. Ó, comprei essas canetinhas coloridas. Aí eu comprei um grampeador pequenininho, ó, esse aqui. Que vai ser usado Que para vai ser Tupperware usado para também, tapa-ar os também, né? cadastros Tem mais um mini grampeador, tá vendo? Ó, deixa eu abrir pra vocês. Aí e o eu extrator. comprei
ele e eu comprei, tinha azul, não tinha rosa, eu queria rosa, mas só tinha azul e cinza, eu preferi o cinza. E ele vem em mini grampinhos, ó, já vem mais de 1.000 peças, ó. Aí ele vem assim, tá vendo, ó, na caixinha bonitinha. Aí eu gosto, porque às vezes no trabalho da faculdade, ou então a gente vai sair pra recrutar, precisa grampear, às vezes o grampeador grande é mais difícil, então a gente deixa em casa e pega o mini grampeador, olha que bonitinho, gente, é muito fofinho, né? E aí eu vou colocar no meu estojo também. Aí, deixa eu ver mais o que eu comprei. Eu comprei lapiseira. Gente, eu amo lapiseira. Eu não gosto de escrever de lápis. Eu sempre tenho um lápis na bolsa, mas eu não gosto. Eu sou mais fã de lapiseira. Ai, meu Deus. Deixa eu ver aqui. Aí eu tava lá, falei, ah, mãe, eu podia fazer um vídeo, né? Mas aí eu fiquei com vergonha. Falei, ah, gente, mas também ela não faz. Aí eu falei assim, ah, o povo quer. A Sandra comentou aqui, eu vou levar. Se eles não gostarem... Se vocês gostam desse tipo de videozinho assim, comente aqui embaixo. Ó, rosa, gente, olha que bonitinha. É a lapiseira da Faber-Castell. Eu gosto de escrever com a ponta 07, tá vendo? Ó. Então, essa aqui é a minha lapiseira. Aí, a gente comprou essa aqui, esse pacotezinho. Seu extrator. É, eu vou... Eu gosto de uma outra marca de caneta. Eu não lembro, eu acho que não tem nenhuma caneta aqui por perto pra mostrar pra vocês. Eu gosto de uma outra que ela é um pontinho um pouco mais grossa. Eu gosto mais para escrever. Aí a gente compra esse pacote aqui, porque como minha mãe também vai. Minha mãe já é formada em pedagogia, né? Mas. E magistério que ela tem também. Mas eu gosto mais de outra caneta. Aí a gente comprou. Vem uma, duas, três, quatro, cinco, seis canetas azuis. Ó. Essa aqui é da marca Mogli. Lembrando que tudo que nós compramos estava na promoção, Tudo, né? é, tudo tava na promoção. Gente, é dessa que vai comprar toda a promoção também. A pontinha dela, não sei se dá pra vocês verem. É, vem seis Que nós azuis. vamos usar para cadastrar muito. Sim, com fé em Deus. Porque, gente, vou falar a verdade pra vocês. Vai caneta muito embora. Toda bolsa nossa tem uma caneta dentro, porque sempre que a gente vai, a gente troca de bolsa, esquece de levar. E aí no estojozinho tem a caneta. Aí vieram três pretas. A gente vai dividir essa aqui. E veio uma vermelha. Ó. E vinha junto um Marca texto. marca-texto amarelo. Como essa semana na faculdade eu precisei, eu comprei um lá na faculdade mesmo. Aí a gente vai dividir esse material. E também, deixa eu ver mais o que a gente comprou. Ah, minha mãe comprou lápis pra ela, porque ela não gosta de lapiseira. Deixa eu abrir aqui. Bem meigazinho abrir o material. Meu Jesus amado. Tenha dó, hein, garota? Que meiguice numa pessoa Já só. tá furado, Já tá furado, né, mãe? Ó. Aí, gente, como minha mãe comprou lápis, eu amei que ela comprou esse lápis, porque a cor da minha borracha vai ser rosa. Ó. eu vou reaproveitar a borracha que você já usa. É, minha mãe vai reaproveitar a borracha que eu uso. Aí eu vou pegar essa borrachinha rosa pra mim. Essa aqui vem quatro lápis. Gente, como eu sou jeitosa pra abrir as coisas, né? Vocês veem como que são agilidade pra abrir. Esse aqui é HP Lembrando número 2. que esse é o teu natural, né, Evelyn? Você é Isso. assim Eu na sou assim vida. na vida, eu sou assim tudo. É hexagonal. Ó, Hexagonal. hexagonal. Ó, como que é o fundinho dele. Tá vendo? Ele ajudando a fazer calo no dedo. Vem quatro lápis e São uma borracha. flexíveis. Isso. Quatro lápis e uma borracha da Bic. Ah, esse aqui é o da minha mãe e a borracha é minha. Lembrando que para quem tem criança em fase de alfabetização, principalmente os 3 primeiros anos, esse lápis é ótimo. Tem dele verdinho também, porque não machuca a mãozinha da criança. Aí, eu vou mostrar para vocês a caneta que nós compramos também. Eu e minha mãe, a gente ficou realizada lá no Americanas. Pior que duas crianças. Sabe quando a gente que tem criança em casa, que vai comprar material escolar e que, tipo, a criança sai querendo tudo? Era eu e minha mãe hoje na loja, né, mãe? Queria tudo, nós somos. Eu não tenho uma. Lembrando que a voz da consciência é a voz do controle da Evelyn também. Eu também queria tudo, gente. Vou falar a verdade pra vocês. Ó, essa caneta, essa aqui é da minha mãe, né? Ó, que legal. Duas Aí nós canetinhas, a gente fizemos uma pode. troca, né? É, nós fizemos uma troca. A gente vai fazer um bem bolado aqui pra ver quem vai ficar com o que depois. A gente vai dividir o material, gente, tá bom? A gente quis comprar tudo, mas a gente, depois a gente vai. Agora, na hora que a gente for montar nosso estojo, eu vou postar uma foto lá no Instagram como ficou nosso estojo. Tá bom? Prometo, porque sempre que eu falo que eu vou postar, às vezes eu esqueço, né, gente? Igual do Mas eu. pastel, né, Igual do Evelyn? Que pastel. você fez frito. Fiz frito, ficou uma delícia, inclusive. Ai, eu achei que a canetinha de esmalte.
Aí, o rosa de pozinho, olha que bonitinho. Eu acho que podia ficar assim, né? Porque, ó, ela gosta de ver de pozinho e eu também tô de pozinho, mas podia ficar assim, né? O que que Pode vocês ser. acham, assim ou assim? Eu vou Ou querer a vocês verde. comentem assim. Comentem qual que vocês acham melhor aí, o rosa de pozinho com verde pozinho ou o verde pozinho com listrinha ou... Nossa, que confusão. Ai, gente, eu já me confundi. Deixa, você confundiu É, desse, tudinho. ó, esse aqui. Mostrar a ponta da grossa como é que é. Ó, que legal. Muito lindo, né, gente? Não Amei. deu para ver. Ó, não deu pra ver? Desculpa aí. Ó, que legal. Então, é mais canetinhas também. Gente, parece criança, né? Mostrando as compras escolares. E eu acho que foi só, não tem aqui Isso não é ainda? consumismo, né? Porque Não, faz porque a tempo que a gente vai gente não usar compra tudo. material mesmo, Sim. já tinha mais E de a gente ano. precisa de caneta também pra recortar, né, gente? E eu escrevo muito Sim, nós também. escrevemos muito. Aí, como eu já tinha um marca-texto na cor amarela, que eu comprei na faculdade de semana pra marcar meu vademécum, aí eu comprei só uma rosa agora. Ixi, que eu não consegui abrir aqui o negócio. Meu Jesus, não sei. Tá vendo, gente? Essa é a realidade pra vocês. Não adianta eu mostrar que eu sou uma outra Evelyn, porque sou uma Evelyn totalmente atrapalhada. Tá? Ó, pontinha mais fininha da Bic. Bic, por favor, tá? Hashtag me patrocine. Eu adoraria receber Lembrando várias que isso canetas tudo foi marca-texto. pago, né? Sim, isso tudo foi pago com o meu salário Tupperware de líder, gente. Recebi meu salário Tupperware, falei, agora eu vou lá fazer minhas comprinhas. E os post-its na cor rosa. Será que vocês me entendem? Pra combinar com a minha borracha, ó, Meu com rosa. Deus, ajuda essa pessoa, Combinar com o meu Senhor. marca-texto, com a minha caneta. Ah, eu acho que minha mãe tinha que me dar um lápis desse pra combinar. Comente aqui embaixo, gente, o que vocês acham? Ai, A Deus. louca, né? E um post-it amarelo, Que é meu. tá? Que é da minha mãe. Ih, gente, eu acho que foi só, né? Foi só a minha mãe. Só isso! Bem basiquinho. Minha mãe não comprou o... Você não comprou o branquinho? Não, eu não sou consumista. Ah, nós não somos consumidores. Hashtag me patrocina lojas americanas do outro lado aqui da rua. Gente, é isso. Eu vou montar o estojo aqui direitinho pra vocês e vou postar uma foto lá no Instagram. Tá bom? E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um big beijo. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho porque tá rolando vídeo todo dia. Tá bom? E me dá ideia de vídeo, gente. Tanto de No meu Tupperware perto da quanto não praia, se Tupperware. você quer. É, eu sou perto da praia também. Se vocês quiserem, eu moro, né? Eu sou perto da praia. Eu moro perto da praia também. Se vocês quiserem lá, que eu vou mostrar um pouquinho da praia Atravessar. pra vocês. Atravessar a rua, praticamente eu tô na praia. E é isso. Um big beijo. Até o próximo vídeo. Bye!